bipedal. Mas tá mais que assim mesmo. Trata o cão. Dá tchau. A galinha não foi psiquiatra, não. Já vou brigar com você, já peguei um aqui pra mim. Foi, né? A galinha tá bem. Tem quatro. Eu tô procurando o pé aqui. Esse aqui eu já peguei pra mim. Esse é o pé aquele? É. Sabia que você agarrou o pé. Enquanto os homens trabalham, as mulheres abalam. Porque tá filmando, tem que ser igual, vai. O descompasso. Descompasso. Hein? Tá, eu vou apertar mais. Espera aí que eu vou deixar isso.